boa, tô fazendo live. Matou sim. Esse aqui, o cara matou um de dois. Pois é. Ah, o Carlos e o Rafael estão fazendo amizade. Juntou os dois em cima de mim. Uai, o Carlos e o Rafael estão fazendo amizade. Ah, o Carlos e o... Não, Giovana. O Carlos e o Rafael estão fazendo amizade. Se fosse pra jogar duo, nós falávamos. E acho que é ele e a Ju agora, tá? Não, a Ju não fica. A gente vem com um modelo de jogo muito bem estabelecido, então a gente espera dentro dessas forças, desse modelo, com o time que jogou. Cada um pega o teu duo. Vamos ver se a gente consegue virar. O que será aquilo? Tá bem fininho. Seria gilete? Não é possível, né? Eu vou mandar um no grupo na hora. Ah, mano, os caras ficam fazendo amizade. Chegaria um arbitragem. É pra jogar, é solo. Manda aí. Se eu mandar, Juju pode reclamar alguma coisa comigo. Se você mandar, ela vai falar pra mim. Antes da pandemia? Pra você aí, fala os caras ficam fazendo amizade. Iria lá atrás, perguntaria o goleiro, pegaria o objeto, mostraria. Nesse momento ela não pode fazer isso por causa da pandemia, ela tem um local específico para poder ficar, né? É o Dourado em campo! O se fosse para jogar duo, cada um criava o seu. Quem é que vai levar a melhor, hein? É, ó, o Cuiabá venceu apenas um dos cinco últimos jogos que fez. Vem de duas derrotas, 3-0 para o Brasil, lá em Pelotas pela Série B, e 2-1 para o Grêmio. Eu vou mandar solo. Né? Com essa derrota para o Grêmio, caiu inclusive uma invencibilidade de 16 jogos na Arena Pantanal. Ué, tinha um, o Du me mataram, que um Du me matou. Eu vi um Du fazendo amizade. Vem contra a Ponte Preta em BH pela Série B e venceu o Internacional por 1-0 em Porto Alegre na Copa do Brasil. Em 11 jogos fora de casa, venceu 5. Um minuto de silêncio. Em homenagem aos mortos pelo coronavírus no nosso país. Vamos usar máscara, gente. Usar o álcool gel, tomar todo cuidado. Mais de 165 mortos no nosso país. Mesma coisa, fome. Então tá, tô convidando meus amiguinhos de... Informação de... Eu já avisei, se eu pegar fazendo, jogando junto aí, não entra na próxima sala. Tá? Tá todo mundo, depois jogar só. Não, viu, né? Vai, na próxima sala já não entra mais. Ah, então já era pra ter excluído agora. Já era pra ter excluído, né? Excluído, essas porra. Nininha.
banco. Você tá vendo aí no campo de defesa, Edney. Entrega no meio para Aureni. Matheus Barbosa. Bota aqui pelo lado esquerdo para Marcinho. Tem a passagem do Romário. Mano, comprei esses frangos à toa. Marcinho caminha. Romário. Comprei esses frangos à toa. Fez o movimento para cabecear. Aí percebeu que se a bola passar, chegaria no Cavicchioli. Deixou a bola passar. A gente é mal. A bola pro Rodolfo. Não saiu. Ele encara a marcação do Edney. Edney bate nela meio torto. Ademir escora. Matheus Barbosa falha. Juninho abre. Bola com o Rodolfo. Rodolfo recebe, cruza lá do outro lado, toque de cabeça para trás do Felipe Azevedo. Nós temos o Felipe Azevedo na equipe do América e o Felipe Ferreira na equipe do Cuiabá. E ambos com a camisa 7. O projeto do Igols está de volta. Mais uma vez cada gol marcado no Brasileirão. Vale 3 pares de tênis. Você também pode participar dessa corrente de bem. Acesse doigols.com e saiba mais. Filhinho já tava na bacia já. Aí o capitão do time, Anderson Conceição. Olha aqui pro Romário, curta, mas ele se antecipou, Juninho. Entregue pro Elvis, o camisa 10 do time. Chega a marcação do América, Zé Ricardo. Juninho se antecipa, agora Anderson Conceição. Oh. Não à toa estão fazendo. Ó, oh, gente, cadê o restante do pessoal da guilda? Série B do Campeonato Brasileiro. E não tem os pães? Olha, a Aline tava agora e de repente saiu. Lateral vai ser cobrado ali pelo time Ferreira. Tá no detalhe aí, ó. O tempo toca nela. Não chega pro Ademir. Aurenir. Elvis. Minha sala de pistola. Lateral pro Cuiabá. Você vai fazer sala? A próxima é sua, né? Você tá curtindo no canal Campeão? Cauê. A nossa Série B do Campeonato Brasileiro. Lateral cobrado aqui pro Anderson Conceição. Edney, bota lá na direita. Edinei com o Rodolfo. Tá tudo isso aí, caramba. Elton. O Marcinho pela esquerda. Ele joga aqui com o Romário. Concentrado. O Marcinho bem em cima da linha. Ele prefere mais atrás. Matheus Barbosa. Que tá concentrado. Travado na hora do passe. Juninho com ela. Felipe Azevedo tá passando pela esquerda. Bola pra ele. Rodolfo tá no comando de ataque. É linha Felipe Azevedo. Busca o passe com o Juninho. Recebe a bola. Bota na direita. Ademir com ela faz o cruzamento. Pra fora, pra fora, pra fora, pra fora. Aos 3 minutos. Passe de Ademir. Conclusão de Felipe Azevedo. E o América teve a primeira grande chance do jogo. Prontinho. Quase o primeiro gol do Coelhão. Depois, tu cria uma sala pra nós dois. Você jogou aquele modo caiova? Bem construída desde o meio. Não é personalizado? Não. Depois, cria uma sala aí depois pra nós testar. Sport TV, eu sou gostoso. Como que é isso? Ah, é uma sala, gaiola, não sei lá de quê. Entrega, posto completo, só tem lá. Nunca nem vi. É, depois eu te mostro, aí você cria a sala, mas não fala pra ninguém. E o América tenta chegar outra vez. Felipe Azevedo. Geudo. Mano, eu sou feio, viu? E é tiro de meta. Meu Deus. Torcida americana, jogue junto com o Coelhão. Aê! Verde faz o América cada vez mais forte. Acesse www.americamineiro.com.br e escolha o seu plano. Ó, gente, sem querer eu convidei, gente, que é da guilda. A Série B do Campeonato Brasileiro está na 21ª rodada. Este é o jogo que encerra esta rodada. Amanhã não teremos jogos, porque teremos as eleições. É o dia de escolher os nossos representantes. Você já deve ter escolhido aí os seus representantes.
Tomei no cu. Tomei no cu. Elvis Presley. Elvis Presley. Tristan. Clifford. Mike. Não, não vou te matar, não. Você vem pra cá e vem quietinha, vem lutear. Indica tudo. Já é? Giovanna, tá, os caras é da guilda, Giovanna. Não, seu filho da puta! Que? Cabezinho que eu vou criar, deixa eu terminar aqui. Ele vai fazer? Já tá acabando aqui, Giovanna, Giovanna, vamos fazer o seguinte. Só nós dois. É porque nós é especial pra ele. Não é, né? Mas é lascado. É eu. Tô indo aqui perto do... Fala com o João 5 que nós vamos terminar essa e depois não. Você quer tirar, Pritinho? É, eu sou. Viu? Cadê você? Nós já tá acabando. Nós. Eu falo com o futuro. Nós já estamos acabando aqui. Eu já tô falando. Eu tô indo ali, ó. Eu nem sei. Eu nem sei.
Você tá me vendo? Não, tô. Deixa eu ver se fala que é Juju sim pra todo mundo, então sai. Fala, se eu falo pra todo mundo, então que sai, vamos fazer outro. Eu tenho uma sala, fala qual é. Eu? É, manda aí no zap aí. Eu tô aqui na mil de novo, aqui, ó. Me viu? Você tem alguma conta pra doar? Ué. Bem não. Vem cá, ó, vamos, vem cá, isso aqui, ó. Vem cá. Travado, né? Costa aqui. Os sistemas parecidos. E a até agora. Obrigado por ter lute, amigo. Você é um amigo. Ué, você tá puta. Você morreu, não? Meio arrastado, assim. E que jogaram na quarta-feira, né? Opa, e eu racho de quê? Sei de quê? Volta a campo. Suicidou-se? Ela o Pio. Volta, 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 volta. Ô, Bahia. A Juju fez a sala? Muito difícil. Olha a pose. Mais um flash. No intervalo a gente mostra olha de novo os melhores momentos e esse lance também. Olha o flash. Vamos lá, olha mais atrás. Entregando pra Elvis. Elvis com o Anderson Conceição. Onde você pegou esse papel de parede, gente? E a noite caiu pra ti. Afunda aqui a Aureli. Tá nem carregando os braços. Abre na direita. Os zagueiros do Cuiabá trabalhando a bola. Você tá vendo aí o Ednei? Diga, diga. Oh. Todo dia, confusão. Que colou? Oh, oh. O que aconteceu? Oh, viado. Oh, viado. Não estou te ouvindo. Oh. Uai, não sei, Rafael. Arrumou rolo lá, não deixou nós entrar na partida, não. Nem eu, nem Miguel, nem o João entrou. Pois é, uai. Fala pra Giovana criar e criar direitinho, viu? Não, beleza. Os meninos da tua turma tá online aí? É, vai atrás desse, daqui a pouco eles estão montando o grupo, tá jogando. Não, o Pio tá online. Eles estão online. Vamos entrar lá.
Hein? Ah, bora? Ah, não. Inimigo também. Ah, ele fez isso comigo também. Eu matei o preto. Ele é um bom. Aí. Ué. Calma aí que falou. Preto nem clicou. E vai atrás de novo. Ela tá achando que eu não pudei não, quer ver? Chamo ele? Entra em mim. Caraca, que você morte, Priti. Oi. Foi a Aline. Que novidade, eu tava de águia. Não. Na outra partida. Ah, tá. Na outra partida. A Aline falou assim que você colocou mina na casa inteira. Ela falou que caiu na granada pra sair da mina. Ela falou que se você tivesse perto, ela ia te dar um murro. Tô chamando, ele não entra? Quem que já vai estar arrumando rolo? Ele é mobile? Não. É. Tudo. É, safado. Chora não, filho. Fica assim não. Fica triste não. Rapaz, por favor, também quer assistir. Pode ser um pouquinho? Ah, bonitão. Ó, tem dois aí. Dois aí, amor. Bom, Giovana, faz alguma coisa, aqui. Já me derrubou aqui, ó. Giovana tava lá junto com o cara, velho. Ó, o cara não tá nas costas, amor. Chora não, coleguinha, chora não. Aí
fictício, não. Mas se eu tivesse morrido de águia, com gel, ia ser tudo bem. Eu morri sem munição na mão, nossa, e bem. Fica triste não, Miguel. Tomei aqui no cu, tem uns quatro aqui. First blood. Vai lá, levanta minha chula. O João foi ele fora. Pega o dele, hein? Vai lá. Pega o celular do João lá. Anda. Pra que tu pega no meu? Pra você largar e vai pegar o meu. Moleza, lá, vai morrer pra seis. Curva tua. Mal teus quatro vivos. Não adianta muito, não. Deu ruim. Vai, mata. Que mané, o pai tá on? Pai tá on, caralho. Pai tá morto. Não, mas porra. Vai ver. Pai tá on, daqui a pouco. Vamos pra cima deles, hein? Eu tô sem colete, sem capacete, sem gel, sem bomba, sem nada. Pai tá on. Que bom. É, ué. O João tá. O João tá. Daqui a pouco. Você... O João tá. Pai tá on. Ah não, Alice, nossa, eu sei que esse bico aí é sacanagem na hora de eu jogar Free Fire. Porra! Hã? O Miguel tá jogando ali. Dois! Comenta o cu aí, sem nada. Mentira! Alice, liga, até deitou. Coloca lá embaixo com o copo do Miguel. Ai, vou lá buscar. Levanta o cara. Então, o sonho acabou com a gente. Ah, vamos, Giovanni. Sim. Vai, vai me finalizar. Eu vou pra. Nossa, o da Mandemort. Ele é muito diabólico.
Metallica não, mano. Eu sou do mal. Lê pelo capacete, viu? Soledade, gente, é muito bom, velho. É que o PS tá alto, né? Cuida minha granada aí, tio! Entendi. Giovanni. Triple kill. Quaternary kill. Ainda não? First Blood.
Ô Zé. Ela vai jantar aqui, mas tá nós entra. Demorou então. Alô.